chance gave its light tonight. Stars are aligned. Sweetest thing to cross my eyes. Crossed my life. Hold me tonight, night after night. What a bliss to be alive here by your side. From silence we rise, arise. Grande é a expectativa nesse dia de hoje, 20/5/2017. Há muito tempo eu venho desejando que essa data chegasse logo. E hoje o coração bate disparadamente. Todo homem, toda mulher usa um símbolo para identificar-se que ele está aliançado, casado, casada com alguém. Um símbolo que identifica que Eliezer pertence a Diná, que Diná pertence a Eliezer. Então, que entre neste momento as alianças para que vocês possam fazer os seus votos e o seu juramento de amor nesta noite. Uma aliança de amor, uma aliança sempre viva, na alegria e na dor, uma aliança inquebrável, uma aliança entre irmãos, uma aliança entre amigos. Eu quero perguntar primeiramente a você, Eliezer, se é de livre e espontânea vontade que você recebe a Diná,
como sua legítima esposa nessa noite? Sim. Sim. Então, eu, como ministro do Evangelho, autorizado, diante da confirmação que vocês estão fazendo, eu quero declará-los agora casados, em nome de Deus e da lei, e o que o Senhor ajuntou, não separe o homem.